Olha só, meus amigos que acompanham aqui nossos vídeos. Um dia desse eu publiquei um vídeo falando sobre a macela, que tem bastante ali na região do Patônio. No entanto, tinha bastante, mas aí os animais também comem. Aí depois eu vim gravar um vídeo nessa região aqui. E agora estou de volta novamente, porque aqui eu vi bastante macela. E depois que eu publiquei o vídeo, muitas pessoas entrando em contato, querendo saber como é, como é que faz, enfim. Algumas pessoas pedindo a mucheinha das florzinhas, dela seca, para fazer o chá, relembrando a infância também. As pessoas que quando morava na roça, no interior, teve acesso a esse chá da macela, que é indicado aí para problema de intestino, fígado. Teve até alguém que falou também que é muito bom para ansiedade. E aí eu falei assim, puxa, ela só dá uma vez no ano e tem que ser essa época para colher. E se não, só no próximo ano. Cada dia ficando mais difícil colher, porque os animais comem tudo e pisa e aí tudo no aberto assim, não tem aquele controle, né? Pelo menos para esta região. Se tem alguma região que é muito fácil, tem muito, a ideia é bom preservar, porque como eu relatei, é uma planta altamente amarga muito. Uma folhinha só, uma florzinha dela já é suficiente para fazer sua boca amargar por horas e horas. Aí, segundo a medicina popular, os amargos faz muito bem à saúde. No entanto, eu estou aqui de volta nesse lugar aqui que ela se dá bem assim perto de umidade, perto de riacho, perto de açudes. Tem que ter umidade. Aqui como vai secar, tudo ela vai desaparecer. Naturalmente renasce aí com as chuvas. E eu vou aproveitar a colher mais, porque até o Luiz Xavier me deu lá para amanhã uma grande quantidade. Mas aí, se tem como a gente colher mais, é melhor, porque aí você tem uma boa reserva em casa de uma planta altamente medicinal. E de graça, vamos dizer assim, de graça. É só enfrentar este solzão aqui e vir colher. Já já eu mostro. Tá ventando bastante. Que as pés de carnaúba na fase tá pequena, né? E depois ela fica grandes. Ó, aqui há 3 meses atrás aqui a gente não conseguia pisar aqui, era só uma lamaçal, um lamaçal só, muita lama, e aí tá secando tudo. E olha só, essa parte cá tem bastante. Então se eu for catar as florzinhas vai demorar muito. Como ela já tá ressecando, eu vou colher ela puxando aqui. E botar dentro do saco que eu trouxe aqui. E depois eu vou colher só as flores. Claro, vou usar as flores, os galhinhos. Mas a indicação parece que melhor mesmo está nas flores. Vou mostrar mais de perto para você ver o que que é. Nossa, a gente já sente aquele cheiro que é um cheiro bem. Não é que é forte, mas é um sabor muito forte, amargo mesmo. Olha só. Olha aí. Que é a famosa macela. Eu vou comer esta flor aqui, vou mastigar. Gente, não é normal. Como é que pode amargar tanto? Uma pequena flor. É como se tivesse 50 vezes mais amargo do que essa flor aqui. Nossa, e meu Deus do céu, incrível. Eu não estou brincando, gente. É porque realmente amarga muito. Nossa, uma flor é suficiente para um chá, você pode ter certeza disso. E olha só, tem a abelha italiana aqui colhendo alguma coisa aqui. Então, como aqui ainda resta essa sombra aqui, elas ainda estão aqui. Mas é o que dá à vista aqui, ó. Tudo esse esverdeadinho ali embaixo e tudo é ela. Gente, é muito. Nossa! Não era para eu ter comido essa flor agora, gente. Parece de exagero assim, mas quem conhece sabe que
amarga muito. Eu diria que uma flor dessa daqui, uma pétala dessa daqui, quer dizer, um botão desse aqui, é suficiente para um chá. Você pode ter certeza, porque o que eu comi aqui não é normal não, de amargo. Bom, já eu vou colher, só mostrar mais para cá. E que bom saber que nessa região tem bastante. Naturalmente que elas vão desaparecer daqui, mas aí vão renascer, com certeza a semente, fica algum pé vivo. Olha aí de baixo aí. Porque lá no Riacho do Patonho, conforme você viu lá o vídeo, nas rebanceiras do riacho, os animais comeram. E aqui não perseguiu não, o animal não veio para cá. Então tudo aqui é ela. É o seguinte, tem que ser bem seca, bem guardada para não mofar. E aí você vai ter até a próxima safra. Tem bastante aqui. Olhando aqui se não tem cobra, porque ultimamente, meu Deus do céu, cada susto com cobra. Pois é, a ideia é o seguinte, é puxar aqui os galhos. Ali. Aqui veio até a raiz com tudo. Aí depois selecionar aqui, fazer aquela limpeza, tirar as folhas amarelas, deixar só as folhas verdes e as flores. Eita, é isso aí, meus amigos. E agora eu vou colher aqui. Já a gente mostra novamente aqui. Na verdade, eu publiquei o vídeo. Eu pensei que poucas pessoas sabiam o que era a Marcela. E fui ver a quantidade de comentários de pessoas fazendo outras indicações para a saúde. Eu falei, eu vou colher mais porque já está morrendo. Daqui um mês, com certeza, ele não encontra mais ela aqui. Aí é levar para casa e tentar separar as folhas dos botãozinhos. Deixar separado. Eu gosto muito de pesquisar sobre isso aqui, gente. Eu, inclusive, tenho um curso de preparo de medicinas naturais. Foi uma semana de curso. E fui lá no sindicato rural, que eu trabalhava lá. E sempre gostei assim, essa ideia de chá, porque a nossa saúde está aqui na floresta e está aqui na natureza. Esse remédio que você toma, que está lá na farmácia, lembre-se que o princípio básico, sei lá como é que eu poderia dizer, é da medicina, é da natureza. Então, é aqui que está a nossa cura. Claro, tem que ter todo esse conhecimento, conversar com as pessoas que já tem uma experiência, não é só, isso aqui é bom para tal coisa e você já vai logo. Não é também assim, porque querendo ou não, é um medicamento, né? Então, e é duro de arrancar. Olha aí, as florzinhas brancas aqui que é onde está o princípio ativo do amargo. Amarga demais. E aí nesse pessoal que vende ervas naturais, chás, enfim, lá você vai conseguir comprar só os pacotinhos, só dos botãozinhos das flores. Então esta época é a época de colher. Ela só está meio verdinha aqui porque está debaixo dessa sombra aqui. Onde está no sol quente já desapareceu já. Também não sei se como é que é, se é na flor que está a semente. Olha só, aí está. É a cura através da natureza. Comente aí para que serve mais a Marcela. Estou gravando esse vídeo aqui motivado pela quantidade de comentários que eu recebi. Eu sei o que é a Marcela. Quando criança minha mãe fazia. Eu conheço, eu já tomei também chá de Marcela. E muito bom, enfim.
E aí eu pensei assim, eu vou colher mais, porque, como eu disse anteriormente, se não colher agora, ela vai morrer toda aqui, secar e desaparecer. E aí, se a gente tiver colhido, só daqui um ano, só daqui exatamente um ano, é daqui a 12 meses, porque nós estamos no mês de setembro. Mas, uma vez o Tonho, meu irmão, teve problema de intestino, aí o Luiz Xavier, como sempre, desde a infância, juventude, sempre gostou de pesquisar também as ervas, a medicina natural. Aí ele indicou o chá da Marcela para o Toninho tomar, para a mãe fazer para o Toninho. E levou assim para a mãe. Aí me mandaram eu vir aqui, nessa região aqui. Aí eu colhi bastante. E aí tinha me esquecido. Agora lembrei novamente. Porque tem semanas, tem meses que eu me dedico mais a tomar chás, coisas mais natural. Depois me esqueço, passo mês, mês. Então aqui eu não vou levar tanto assim, porque, como eu disse anteriormente, talvez uma flor dessa dá para fazer um chá, só uma flor, um botão desse. Imagine a quantidade aqui. Tem bastante. Aí o pessoal que vende na feira, eles naturalmente talvez escolhe só as flores, secam e embalam. Tem um chá de coronha que é amarga, tem um chá de quina que é amarga. Tem outros chás que é amarga. E aqui no caso, a famosa Marcela. Isso vem da medicina popular. Ah, sim, lembrando quando eu fiz o meu curso de preparo de medicina e ervas medicinais, a gente também usou as flores da Marcela, que era para fazer um amargo. Era... esqueci o nome. Era a flor da Marcela com a casca do cascudo, exatamente, que é amarga também. E outras misturas. Olha, se você está vendo isso aqui, se você provar a folha ou a flor e amargar muito, com certeza vai ser a Marcela. E para colher todas essas florezinhas aqui, requer tempo e paciência. Como não é para comercializar, é só para o uso doméstico, já estou satisfeito. Tem bastante. Acredito que, como ela é nativa, acredito que ela nunca vai desaparecer daqui, sempre vai existir. E por isso, quando se fala de queimadas, roças, aí sim desaparece. Pois é isso aí. Olha aí, meus amigos, colhi uma sacola de 15 quilos, quase cheia. E se eu fosse continuar apanhando aqui, seria a tarde inteira, o dia inteiro. Parece que pra cá os animais não... tem mais pra ali. Nossa, é toda... é uma erva danina, no caso, né? Porém... de muita importância para a saúde humana. E o sol está muito quente. Nossa, como está quente. Então está resistindo aqui essa sombra desta outra árvore aqui, dessas plantas. Não sei se é medicinal também. Eu sempre gostei de pesquisar, gosto de pesquisar. Quando a gente gosta de natureza, também tem que gostar de tudo que ela oferece, inclusive, principalmente, quando se fala saúde. Olha, longe é para ver o... aqui tem separado com a tesoura, um por um, para selecionar só as flores,
para fazer a mistura com outras. Enfim, a forma de tomar, não posso indicar aqui, mas você pesquisa no YouTube, no Google, com certeza tem especialista falando do assunto, a forma correta, a quantidade. E se você realmente pode tomar, porque não é também assim, por ser natural, naturalmente também tem as contraindicações. Acho que dá para ver direitinho aqui. Eu acredito que a semente deve estar aqui nas flores, mas só se testar dentro de um vaso com adubo para ver se ela nasce em casa, que vale a pena cultivar perto do giral onde passa a água, um lugar que sempre tem água, ou se não a umidade para ela sobreviver. Olha aí. Para encher as mãos aqui. Com certeza tem famílias na região, não sei aonde, que vive. E a sua principal fonte de renda é colhendo isso aqui. Para fornecer os grandes mercados do mundo natural. Olha aí. Se olhar bem. Não só olhar, mas aí você experimenta. Se amargar tanto. Ela tem um cheiro. Não é tão forte não, mas é um cheiro bom. Agora o chá fica forte. Ou também depende da forma que você prepara. Olha aí. Como diz a música do Zezé de Camargo e Luciano, flores em vida. Pois tá certo, meus amigos, aqui foi mais um vídeo para a TV Cultural Chico Museu, colhendo aqui as famosas macelas. De verdade, aqui tem muita. Vou até mostrar um pouco para ali. Outro dia mostrei as janagubas, que a galera tá entrando no cercado e tirando todo o leite da janaguba. Ou seja... Olha aí, aqui de baixo só o que dá à vista. Tudo aqui embaixo é ela. Como eu falei anteriormente, é a época de colher agora. Talvez daqui um mês, daqui dois meses. Tenha morrido de falta de água. Não empurra. Tá vendo? Ela tá verdinha por causa dessas sombras aqui, ó. E atrai também as abelhas. Bom, é uma mata. Olha aí de baixo aí. Requer tempo e paciência para colher aí. 10 litros, quilos de... Olha essa moita aqui. Bom, o bom é saber que... Olha isso aqui. É bom é saber que sempre vai ter por aqui. E a gente não pode fugir dessa realidade, que a nossa saúde está aqui. Primeiramente aqui na floresta, depois vai lá para as farmácias. É. Já essa parte aqui que pega sol, ela tá bem frágilzinha aqui. Mas eu já tenho o suficiente para... De vez em quando, de vez em quando. Tomar aquele chá. Aqui é a pustemeira, que também é outro medicinal. É aquela coisa que eu sempre falo. Quando
a gente se der conta que a nossa cura está aqui na floresta, na natureza, aí cadê a floresta? Cadê a natureza? Né? O ninho de João de Barro. Perigoso ter cobras. Que é o mororó. Também tem suas indicações. Muito parecido com a pata de vaca. Mas já pensou se tivesse a oportunidade, a condição do dono da terra, sei lá quem é o dono, mas claro que tem um dono, de cercar aqui e sempre preservar essa espécie que um dia vai ser mais procurada ainda. Cercar por quê? Porque aí os animais pisam e... enfim. Tem ali a amburana, tem aqui o mufumbo, tudo tem suas indicações. Tá certo, meus amigos, e até o próximo vídeo. Um abraço a todos, se inscreva aqui no canal.